Fala, gurizada, bom dia. Hoje é 5 de março de 2017 e é dia de encontro mensal do Ômega Clube aqui no RS, certo? A gente tá aqui se juntando, esperando o pessoal vir de todas as localidades e vamos zarpar agora para Porto Alegre, onde é o encontro. Gurizada ali conversando. Nove e cinco, tá na hora de nós ir. Vamos lá. Valeu. ABM do Andy.
perto das